Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, queridinha, estamos aqui com mais um vídeo de Álbum de Figurinhas do One Piece. Então vamos continuar com as coragens das figurinhas, tá? E a parte tá número 50. É o Jinbei. Tem um monte de figurinhas repetidas. Tem seis figurinhas repetidas. Chegou na 52. Também tem a passagem de figurinhas repetidas. 53. A única reclamação que eu tenho é essa. Escapa. O pessoal coloca muita figurinha repetida. É, a gente gasta um monte. Mas não, você faz parte da vida. Põe a picanha e vai cortar pra parte do tecendo. Mas tem quatro repetidas. Opa, aí sim. Norte do Mar, Capitão dos Piratas do Sol. Que não é essa que tem aqui? Ah, é ficando aqui do lado. É o Jinbei. Que por coincidência fez só uma aqui pra mim.
70, 70 de novo. Essa que não é certo. Dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, vocês não falam que eu tô mentindo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito figurinhas tá mesmo aí, ó. Tudo também figurinha, oito. Eu acho que gastei um monte pra computar, mas eu comprei o alto, né? E. O problema é que eu cacete mais. Olha, é bacana, hein?
89. Venta. Só. Esse crime ficou bacana, hein? Ah, esse é o carinha da Fênix. Noventa e nove que vem uma só. Cento e dois, uau.
110. Vem maçã, hein? Não, tem mais. Bem, pessoas, então ficaremos por aqui, tá? Muito obrigado por tudo. Sim, como eu tenho gostei dos comentários, compartilhe o vídeo aí também. Muito obrigado por tudo. Compartilhe o vídeo aí. Dúvidas, perguntas, sugestões, deixem embaixo nos comentários. Até o próximo vídeo e tchau.